Beleza, vamos para mais um combate de MMA aqui no Salva Terra Marajó Fight, que você vai curtindo com exclusividade só aqui no TV Fight, o melhor programa de lutas em canal aberto do Brasil. Dessa vez tem Elenilson Soares, da Rickson Jiu-Jitsu. O Elenilson, que tá aí com esse cabelo moicano todo invocado, todo diferente, bermuda branca e amarela, e de bermuda branco e preto, o Erison Forte aí, que vai tentando já ir pro pescoço do Elenilson, mas não conseguiu sair da queda. Já consegue sair na frente aí o lutador. O Elenilson Soares vai batendo brincadeira para cima do Elenilson. É o Elenilson Soares versus Erison Forte, que tá por baixo aí. Aí tentando evitar que o Elenilson venha para cima dele. Nilson tentando aí para a chave de tornozelo. Aí para o calcanhar ali do Erison Forte, que já conseguiu sair da situação. Se aproveitou, já ficou, foi por cima. Aproveitando a oportunidade para tentar, quem sabe, fazer um trabalho de grande empalde para cima dele. Salva Terra Marajó Fight. O árbitro da luta, André Lobato. Futuro detentor do cinturão do Jungle Fight, todo mundo de Belém do Pará, todo mundo do estado do Pará na torcida, e pelo André Lobato, hein? Olha só, conseguindo aplicar grandes golpes ali para cima do Elenilson. Aí o Erison Forte vai batendo barbaridade, vai machucando o para-brisa do Elenilson. Mais um golpe de esquerda ali no pé do ouvido. Elenilson já está escutando zumbi. O mosquito por aqui vai batendo. Vai batendo aí o Erison Forte, vai aproveitando a posição. Os golpes vão entrando. Mais uma vez de direita, de cima para baixo. Esse golpe é perigosíssimo. Pode inclusive nocautear a qualquer momento aí, se não tiver cuidado. O Elenilson Soares, hein? Erison Forte na vantagem aqui na luta. Agora ele vai tentar a finalização, vai esticando o pescoço. Parece que quem puxa o pescoço de uma galinha, meu amigo, vai fuçando. Já saiu há muito tempo da posição ali, Nilson Soares. Já está tentando inverter a situação, vindo para cima aí do Erison Forte. De bermuda branca e amarela, só mais uma vez para você ficar sintonizado com esse cabelo todo diferenciado aí, o Elenilson Soares. De bermuda preto e branca, que está no chão se defendendo aí, o Erison Forte. É o Salvaterra Marajó Fight que você vai curtindo aqui na telinha do TV Fight. Vamos passando da metade do round já. Luta muito igual até esse instante. Nada de anormal, nada de muito diferente. E agora, olha esse golpe aí de cruzado de esquerda, passou para cima, abaixando a cabeça, batendo de qualquer maneira. O Elenilson Soares aí, mais uma vez, esquerda e direita para cima do Erison Forte, que tenta responder com joelhada. E mais uma vez ele vai tentar ir para o pescoço, vai para o cangote aí, não foi feliz não. Cai passando a posição de 100 quilos aí. O Elenilson Soares batendo, vai fazendo esses golpes entrarem. Vão entrando um golpe ou outro. Tem que sair dessa situação o Erison, senão vai virar o passageiro da agonia já já, hein? E já tentando fechar um triângulo aí, tentando ser um pouquinho mais esperto aí o Erison Forte. Não tá bem encaixado não. E aí nesse momento, meu amigo, Elenilson tem que parar de bater. Ó, mão na grade ali, já tá tudo errado ali. O Erison se aproveitando da grade, não pode, menino. Lobato já está atento no lance. E aí, ó, já vi muita gente dançar no triângulo assim, porque na verdade o Elenilson tinha que se preocupar em sair dessa situação aí desconfortável, ao invés de ficar batendo. Vai tentando ali fechar esse triângulo, não está bem encaixado ainda não. Tem que ajustar essa posição. Ó, tem que esticar, se esticar esse braço aí vai ficar complicadíssimo a vida do Elenilson, mas o triângulo não está encaixado, dá para ver muito claramente.
Ó, já saiu da posição, tenta colocar de novo. Agora sim vai tentar fechar esse triângulo para cima. Girou bonito, saiu de qualquer maneira o Edenilson Soares. Perdeu a chance de finalizar esse combate. Beleza, vamos então para mais um round do combate. Vamos ver quem vai sair vencedor aqui do segundo Salvaterra Marajó Fight. Será que da Elenilson Soares? Será que da Ederson Forte? Vamos acompanhar a luta. Mais um round que promete. Em Brasília, Elenilson tentando a esquerda e direita para cima do Ederson Forte. Precisa reagir um pouquinho mais no combate. O Ederson, olha essa direita, passou no vazio, já responde o Elenilson. Vai entrar com essa joelhada potente para cima dele, já vai para as pernas. E aí, ó, já montou no pescoço dele ali, já cruzou as pernas na linha de cintura, já foi para o pescoço para tentar finalizar o Ederson Forte. Mas não está encaixado não, visivelmente não está encaixado. E aí o Elenilson parte para cima, vai saltando o braço para cima do Ederson. Vai batendo, o Elenilson fica em situação complicada. Ele que tem as pernas compridas tentando, quem sabe, fechar um novo triângulo, que não deu certo não. E apanhou um bocado agora nesse início de round aí. O Ederson Forte tem que sair dessa situação. Tinha visto ali, ó, com o para-brisa. Já tá rachado o para-brisa dele ali. Parece aqui Belém do Pará quando cai manga, meu irmão. É um mangaço aí que ele levou de direita, trincando seu para-brisa. Leve vantagem no combate aí pelo Nilson Soares. Tem que reagir um pouquinho mais aí o Ederson Forte, que vai apanhando, ó. Tenta reagir agora. Joelhada, entrou com o high kick, em seguida a joelhada, já foi colocado para o chão mais uma vez aí pelo Elenilson Soares. Aí não vai saindo nada, o Lobato já de forma corretíssima vai colocar essa luta para cima mais uma vez. É o TV Fight mostrando para você mais uma versão do Salvaterra Marajó Fight. Vem para cima agora, Elenilson, para tentar decidir a luta. Um chutaço, quilo, o kick poderoso, quase cai ali o Ederson Forte. Acabou se segurando no próprio Elenilson. E mais uma vez ele vai para o pescoço, já bastante cansado, o Ederson. Tentando a queda mais uma vez, quem cai é ele. E aí provavelmente o Lobato vai mandar levantar, porque o Elenilson também já está bastante cansado, ó, não consegue entrar com mais contundência esses chutes aí não, ó, já mandou parar, já manda levantar o Lobato. Parece que o Lobato está me escutando daqui. Completamente mortos os dois atletas aí, ó. Vem para cima o Elenilson, aí o Ederson tentando reagir, sabe que precisa dá uma reagida maior dentro do combate. E aí o Elenilson Soares vai batendo, vem para cima, chutou nas pernas mais uma vez. E aí, ó, joelhada fortíssima dele para cima do Ederson Forte. Joelhada forte mais uma vez. Vai ficando numa situação difícil aí o Ederson Forte. O Elenilson vai batendo, tá entregue as baratas ali o Ederson Forte. Lobato, se ele continua na sequência, Lobato podia até interromper o combate, viu? Groselha espalhada já no queijo. Fica difícil até para o Ederson Forte se manter em pé no combate. Muito cansado os dois lutadores. Realmente alguns lutadores estão perdendo para a forma física aqui no Salvaterra Marajó Fight. Para-brisa já arrebentado ali do Elenilson Soares. Groselha escorrendo no rosto dele. Mas a luta é dele por enquanto. Vai para cima, bate. Mais uma de esquerda. E agora entrou com a direita tentando pegar a linha de cintura. Vai batendo, já caiu por ali o lutador Ederson Forte. O Elenilson tem que manter a sequência. Se mantiver a sequência, o combate acaba. O Lobato acaba com o combate. A luta vai também já se encaminhando para o final do round. Vai batendo
É só bater, o Elenilson. O Elenilson começou a bater, o bateu a interromper. Tá sem defesa nenhuma já ali. O Edson forte. Vai batendo o Elenilson. Vai batendo, sentando o sarrafo pra cima do Edson forte. Bastante cansado, o Elenilson também não consegue quase que ter forças para manter a sequência de golpes. Ó, vai batendo. Fim de papo. Fim de combate. Fim do round, na verdade. Aqui vamos ter que ir para a decisão dos árbitros. Mas tudo leva aqui que realmente a decisão. Vitória por decisão dos jurados. Adnilson Soares. Beleza. Deixa eu ver se eu consigo falar aqui com o Adnilson Soares. Está muito cansado. Combate eletrizante, Adnilson. Uma luta onde, pelo menos na minha humilde visão, primeiro round, o teu adversário foi um pouco mais contundente, mas você fez a lição de casa, que é escutar o teu corner. Mais uma vez eu cito, isso é tão importante que você fez isso e conseguiu sair vitorioso do combate. Fala para mim, para a câmera do TV Fight, como é que foi essa grande vitória. Primeiramente, boa noite. Muito obrigado a Deus por ter aceitado essa luta aí 4 dias antes, tá? Quinta-feira me ligaram, pô, vim de 76 pra 66, então foi uma guerra aí, tá? E segundo meu mestre Rickson, tá? Com esse apoio que ele me dá aí, pô, Terry, Baianinho, John, toda a equipe Rickson, tá? Pô, pelo apoio aí. E obrigado mais uma vez aí pela oportunidade de lutar nesse evento, tá? Muito obrigado.